ser esses 29 graus, mas... A contar, a criar, a crescer. Mato do que, ó. É na escola que nasce o desejo de pensar e de tudo saber. Então não, no meu acerto. É, se bem que no meu acerto, lá eu resetei lá, igual eu tô falando, veio o acerto que veio no carro. Eu criei, eu resetei um outro acerto, lá criei o meu acerto. Uhum. Trabalhei, peguei o outro como base e mexi. Porque o carro, quando ele começava a turbina lá, ele estourava tudo. Ele veio assim. Aí eu pesquisando com um colega meu lá de São Paulo, Wagner Bruno, ele passou pra mim algumas coisas. E eu consegui corrigir. Mas mesmo assim, eu gosto de falar, eu não nunca senti. Eles viram o carro andando dentro, viu? Eu comprei, disse que era um cliente. Mas desde quando eu comprei ele, eu sinto ele xoxo. Não é aquilo que eu sei. Você só dá a volta aonde? Ele é a pista de autódromo. Até o dia 27 de julho, início dos Jogos Olímpicos, a chama olímpica vai percorrer 1000 cidades do Reino Unido até chegar ao Estádio Olímpico de Londres. Sweet talk, but don't intimidate her. Can't stop the gods.
engineering. There's no need for any interfering. Your image in the dictionary. This life is more than ordinary. Can I get you maybe even three of these? Coming from a space to teach you what the Pleiades. Can't stop the spirits when I need you. This life is more than just a read-through. Tecnológico, cara? Nossa senhora, vou comprar um negócio desse pra mim. Não, pô, dá 260 se você quiser.